E aí, galera, beleza? Quem tá chegando agora, gente? Vamos continuar o nosso jogo aqui, né? A gente passou uma fase, deixa eu ver, eu vou ligar o som, só que o som vai ficar um pouquinho alto. Então, pessoal, esse é o nosso jogo. A gente conseguiu passar a primeira missão. Nossa missão é juntar todas as moedas na nossa fazendinha antes que o inimigo pegue a gente. Olha, eu tô escondido aqui, pessoal. Olha, ele tá vindo. Já abduziu, pessoal. É uma nave alienígena. Ai, meu Deus do céu. A gente falhou. Vamos tentar de novo, pessoal. Esse é o boizinho contra os alienígenas. Então vamos, pessoal. Pessoal, esse é o nosso primeiro jogo, o boizinho contra os alienígenas. Então, se você gostou dessa nossa live, pequena live que a gente fez agora de 2 minutos, não se esqueça de se inscrever, deixar seu like e até a próxima live.